Gabriel Fernando de Jesus. Codinome Gabriel Jesus. Brasil! Brasil! Ufa! Glória, glória, aleluia! Cria do Jardim Peri, tocador de pandeiro, videogamer, só anda na estica. 4 anos atrás pintava a rua do bairro, agora pinta no gramado. Em campo fulminante. Armas, pressão, marcação, visão de jogo e um faro pra gol que... Meu Jesus! 21 anos e 5 títulos na carreira. Ou seja, o novinho quer seu próprio hexa. Gabriel Jesus é um dos super craques que você vai ver em junho na Copa, na Globo.